Graça e paz da paz de Cristo, não esqueça de curtir, comentar, se inscrever, compartilhar com seus amigos, dar um toque no sininho no canal no YouTube. Professor Psicopedagogo Carlos Alves, a nossa mensagem hoje fica em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 3, que diz: Glória a Deus, aleluia. Pois que quando disserem a paz e segurança, então lhes sobrevirá repentinamente destruição, como as dores de parto, aquela que está grávida e de modo nenhum escaparão. Aleluia! São os incrédulos que estarão dizendo: há paz e segurança. Isso talvez significa que o mundo estará em uma expectativa e esperança de paz. O dia do Senhor trazendo tribulação mundial lhe sobrevirá repentinamente, destruindo qualquer esperança de paz e segurança. Então, que você venha estar preparado, né? Buscando a face de Deus dia e de noite, meditando a palavra, consagrando, orando e jejuando. Se você não aceitou a Cristo como seu único suficiente Salvador, faça ainda hoje, porque ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai se não for por ele. E não se esqueça que a salvação, ela é individual, ela não depende de pastor. E quando a gente achar que está tudo em paz e segurança, aí é que nós temos que estar realmente preparado, alicerçado na palavra, dando nosso bom testemunho, andando em retidão, tendo temor e tremor a Deus. Porque aí é que está fim, está próximo. Que o Senhor tenha misericórdia das vidas que ficaram para trás. O cristão que está em retidão com o Senhor não ficará para trás, porque nós somos cidadãos do céu e escolhidos para andarmos na cidade celestial. Que o Senhor venha te abençoar nesse dia abundantemente, que haja cura, transformação e libertação, em nome de Jesus. Que a graça do Senhor sobre o seu lar, em nome de Jesus. Graça e paz.